got myself a lover's all I bring on me. Say love, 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 love. Love it, the thing that hadn't come from above me. Say love, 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 love. Love is all I got myself a lover's all I bring. I tell you love. Shaman, I bring, I tell you love. I love from above. Essa bola para o meio, bola com Miller Fernandes, já passou pedindo Jaquinha, bola para o número 6, da linha de perna esquerda, gol! É do Campinense! Jaquinha, Jaquinha meia dúzia! Na bola dominada, ele se infiltrou, invadiu a área, bateu cruzado e matou o goleiro Rafael Copete. Essa bola desvia. Ampliou o Campinense. 2 a 0 no estádio Amigão. Vai carimbando de vez a sua classificação. Vê com essa chegada na entrada da área. Usou o corpo Jaquinha. Ganhou mais uma. Jaquinha defendeu. Espetacular o goleiro alvinegro. Vai lá, faz a defesa. Deve ter falado poucas e boas também para o Jaquinha. Uma intervenção fantástica do Saulo. Duas vezes o Jaquinha levou a melhor sobre o Gastone. Que defesa do Saulo. Batia do Jaquinha dentro da área. Vai levantar Miller Fernandes. Manda por cima do gol do Saulo. O Miller Fernandes na pequena área, de frente para o gol. Que chance teve o Campinense! Belíssimo cruzamento do Jaquinha. Levanta a cabeça lá. Olha o Miller Fernandes e coloca lá centralizado. Agora sim o contra-ataque. Chegou Jorginho, ligado Jaquinha, ligado Jaquinha. Completa o Lucas. Jaquinha chega pro domínio. Assim que o jogo der uma parada, a gente vai mostrar. Bola errada, voltou. Melhor pro Campinense. Pode... Pois não, Renata, segura aí. Vem o 13. Calcinha, chegou por baixo ali o Jaquinha. Dessa vez não... Tarcísio, recuo pro Jaquinha, disparou, passa a esquerda, que violência do Jaquinha nesse chute, arriscando de fora da área, tá difícil entrar, o 3 tá se fechando, pancada do Jaquinha, dessa zona aí tem que arriscar, tá pelo meio pedindo o Fábio Neves, esse com a bola é Elielton, passe errado do Elielton, e aí recupera o 3 com o Jaquinha. O Campinense com o Jaquinha. Aí levantamento de bola. Buscando com o Marcinho pelo lado esquerdo. Leonardo Luiz é quem chega para tentar travar, para tentar tirar a bola dele. Marcinho rolou, que bolão pro Jaquinha. Rafael Copete! Bolão do Marcinho. De quem sabe o que faz com a bola nos pés. Rolou com açúcar pro Jaquinha. Rolou com açúcar, uma grande bola pro Jaquinha que tentou a finalização. O Miller reclama, pede a bola ali, daqui, daí mesmo, mas realmente não dava. Demorou para se arrumar. E já bota o Jaquinha para correr, o passe em profundidade, que bolão! Era pro Danilo Bala.
apertado por trás pelo Jorginho, que chegou na bola, hein? Chegou na bola o Jorginho, o Jaquinha puxa o contragolpe. Vem Jaquinha, deu... Olha o Jaquinha, o drible em cima do Dedé. Jaquinha conduzindo, lançando, ótima bola. Aí o Elielton levantou, se antecipou o Jaquinha na frente do Calcinha. O Calcinha chega na marcação, aperta, faz o abafa. O toque do Jaquinha para o Alex Muricy. O 13 responde, o 13 vem com o Dedé, tem ladrão. O Jaquinha está chegando. O Dedé conseguiu ali fugir do carrinho. Aos 38 minutos ainda da primeira etapa, Independente marcou o segundo. Novamente ele, Fabrício, criou toda a jogada e colocou no lado esquerdo para Jaquinha. Ele ajeitou e bateu forte para estufar em redes do goleiro Jader e marcar o segundo gol para a equipe do Independente. Subiu de cabeça o Ítalo, mata no peito, coloca no chão, aí com a bola o Jaquinha faz o recuo até o domínio do Rafael Jensen. Coloca a bola no chão, Rafael Jensen. Jaquinha apareceu novamente, recebeu, toca de lado. Aí. Cinco minutos aqui, o Campinense para fazer a sua festa, a torcida da, e a festa também da torcida raposeira. No cruzamento de Jaquinha, Joãozinho cabeceou sem chances para o goleiro Renan. Da linha. Aí o Edgar recua, Jaquinha levanta pra área, Eduardo Ramos passa à direita! E o Michel Alves só assistiu, não dava pra fazer nada, né? Assistiu e torceu pra bola sair. Cruzamento vem na cabeça, e nem saiu do chão Eduardo Ramos, como passou assustando! Foi o que fez o goleiro André Luiz. No passe de longa distância, Jackson Jaquinha levou vantagem em cima de William Simões. Passe para Edgar e gol da vitória aos 47 minutos do segundo tempo. Remo 2, Paysandu 1. Aos 41 minutos da etapa final, Jaquinha recebe cruzamento, chuta forte e vira o placar no Barbalhão. 2 a 1. Olha a chance para a batida.